Enquanto o sol morria no vasto horizonte pantaneiro, ele manchava o céu com pinceladas de fogo laranja e um roxo quase negro. Lá embaixo, na planície onde o rio Negro se enroscava como uma sucuri adormecida, a luz mal conseguia atravessar a densa mata ciliar. Este era um lugar de verdes profundos e sombras ainda mais escuras, um mundo que pulsava com vida, mas apenas para quem sabia escutar. Sebastião Souza sabia. Aos 67 anos, suas mãos eram nodosas como raízes de aroeira e seu rosto era um mapa de sulcos cavados pelo sol e pela preocupação. Ele viveu a vida inteira nesta pequena cabana de madeira, uma teimosa resistência contra a passagem lenta e moedora do tempo. O rio tinha sido seu provedor, seu companheiro, seu adversário. Ele conhecia suas marés, desde o suave marulhar da seca até a fúria estrondosa da cheia. Mas naquela noite, algo estava diferente. O coro noturno de grilos e sapos não havia começado seu espetáculo. O ar estava parado, pesado, como se prendesse a respiração. Valente, o vira-lata magro e arisco de Sebastião, estava deitado nas tábuas gastas da varanda. Seu pelo tinha a cor de ferrugem e barro, e suas orelhas mantinham uma dobra permanente e curiosa. Ele era, em todos os aspectos, um cachorro comum, mas sua lealdade era tão certa quanto o nascer do sol. Naquela noite, porém, ele não estava em paz. Levantou a cabeça das patas, o focinho preto farejando o ar com um ganido baixo, quase inaudível. Seu olhar estava cravado na linha densa da mata, onde a margem do rio desaparecia na escuridão. Sebastião terminou de limpar o último pacu do dia, seus movimentos práticos e certeiros. Ele olhou de relance para Valente. "Que foi, garoto?" Ele resmungou, a voz um trovão baixo. "Sentiu o cheiro de coati abusado?" Valente não respondeu com seu abanar de rabo costumeiro. Em vez disso, levantou-se em silêncio, o pelo do seu dorso se arrepiando levemente. Deu um passo hesitante em direção à beirada da varanda, seu corpo uma linha tensa de interrogação, apontada diretamente para a água negra e silenciosa. Um silêncio profundo havia caído sobre a propriedade. Não era a quietude pacífica de um fim de tarde no campo. Era um silêncio pesado, carregado de expectativa. O tipo de silêncio que vem antes da tempestade. Sebastião sentiu um arrepio na nuca, um instinto primitivo que não sentia há anos. Secou as mãos nas calças de lona e foi até o parapeito da varanda, seus olhos varrendo a paisagem familiar. A cabana era uma pequena fortaleza de solidão. Uma estrutura simples de um cômodo, uma pilha de lenha alta para as noites frias e um pequeno galinheiro cercado onde suas 4 galinhas agora cacarejavam nervosamente. Além da cerca frágil de arame farpado que marcava seu território, começava a mata fechada. Era uma muralha de verde e preto impenetrável. E naquela noite, Sebastião sentiu que algo o observava por trás daquela muralha. Ele tentou ignorar. Coisa de velho, talvez. Viver sozinho por tanto tempo podia deixar um homem cismado. "Deve ser só uma capivara que desceu para o rio", disse em voz alta, mais para convencer a si mesmo do que ao cachorro. Mas enquanto falava, Valente abaixou a cabeça e soltou um rosnado baixo e gutural que pareceu vibrar na madeira da varanda. Era um som que Sebastião nunca o tinha ouvido fazer. Não era um som de aviso. Era um som de pavor. Sebastião recuou para dentro e passou o ferrolho na porta. O clique metálico familiar fez muito pouco para acalmar o frio súbito que se instalara no fundo de seus ossos. A sombra havia chegado ao Rio Negro. A escuridão profunda da noite era um cobertor sufocante. Sebastião estava deitado em sua rede, os olhos bem abertos, encarando as frestas familiares no teto de palha. O sono era uma terra distante que ele não conseguia alcançar. Cada estalo da velha cabana, cada farfalhar de folhas lá fora, soava amplificado e sinistro. Valente era uma estátua silenciosa aos pés da porta, imóvel, quase sem respirar, uma sentinela em seu posto.
Por volta das 2 da manhã, um som quebrou o silêncio. Não foi alto, mas foi violento, o estalo agudo de madeira se partindo, seguido por um pânico desesperado e cacarejado vindo do galinheiro. Instantaneamente, Valente ficou de pé, uma rajada de latidos agudos e furiosos explodindo de seu peito. O coração de Sebastião martelava contra suas costelas. Ele pegou a velha espingarda que mantinha encostada na parede, suas mãos surpreendentemente firmes. Tateou em busca da lanterna potente na mesinha, seu facho de luz cortando um caminho nervoso pela poeira no ar da cabana. "Calma, garoto", sussurrou ele, com a mão no lombo trêmulo de Valente. O latido do cachorro diminuiu para um rosnado baixo e contínuo, uma promessa de violência dirigida ao invasor invisível. Sebastião abriu o ferrolho e saiu com cautela para a varanda, o facho da lanterna dançando à sua frente. O ar estava impregnado de um novo cheiro. Era um odor forte, almiscarado, um cheiro primitivo de animal selvagem e poder bruto que dominava o aroma familiar de mato e terra úmida. Ele varreu a luz pelo quintal, pousando-a no galinheiro. A tela de arame de um lado estava rasgada, arrancada da moldura de madeira com uma facilidade desprezível. 2 de suas 4 galinhas haviam sumido. Não havia penas, nem sangue, apenas um buraco aberto e o silêncio aterrorizado das sobreviventes. O facho de luz rastreou o solo úmido perto do galinheiro. Ali, pressionada fundo no barro, havia uma pegada. Era imensa, redonda, do tamanho de um prato, com as marcas inconfundíveis das almofadas de um grande felino. O sinal era inconfundível. Uma onça. Ele tinha ouvido as histórias de seu avô, causos sobre os espíritos do rio, grandes onças pintadas que vagavam por aquelas terras gerações atrás. A maioria as considerava extintas na região, fantasmas de um tempo mais selvagem. Mas a pegada era fresca, inegável. Enquanto a encarava, uma percepção fria o dominou. A criatura não tinha levado as galinhas apenas por fome. Tinha sido um teste, uma sondagem de suas defesas. Ela ainda estava lá fora. Ele ergueu o facho da lanterna, varrendo-o lenta e metodicamente pela linha escura da mata, na beira de sua propriedade. Ele perscrutou a escuridão impenetrável entre as árvores, prendendo a respiração no peito. E então ele os viu. Por apenas uma fração de segundo, o facho capturou 2 pontos de luz, baixos, brilhando com um fogo frio, amarelo esverdeado. Eles o encararam de volta da escuridão, sem piscar, inteligentes. Então, tão rápido quanto apareceram, eles sumiram. Sebastião recuou lentamente, puxando um Valente atordoado consigo para dentro da cabana. Ele bateu o ferrolho, sua mente a mil. Aquilo não era um predador qualquer. Estava-o observando, caçando. A vigília havia começado e Sebastião sabia, com a certeza de um homem que entende as leis impiedosas da natureza, que ele não era mais o dono daquele pequeno pedaço de chão. Ele era a caça. O sol nasceu, mas não trouxe calor, nem conforto. A luz do dia parecia fraca, uma trégua temporária em uma guerra que fora declarada sob o manto da escuridão. A primeira coisa que Sebastião fez foi inspecionar o lado de fora da cabana. Ele os encontrou imediatamente. Longos e profundos arranhões talhados na madeira grossa da porta da cozinha, farpas arrancadas como por uma navalha de gigante. A onça esteve em sua varanda. Tinha testado a força de sua casa enquanto ele e Valente montavam guarda lá dentro. Um pensamento gelado invadiu sua mente. Não era um animal movido puramente pela fome. Um predador faminto teria sido mais bagunceiro, mais direto. Aquilo parecia diferente, calculado, territorial. Ele era um intruso em seu domínio e ela estava ali para retomar seu território. O sentimento de ser um prisioneiro em sua própria casa se solidificou. O rio, seu amigo de uma vida, agora parecia um fosso, prendendo-o em uma ilha com um monstro. O Pantanal, seu santuário, havia se tornado uma jaula.
Ele passou o dia em um frenesi de atividade nervosa, um homem se preparando para um cerco. Arrastou sua pesada bancada de trabalho para a frente da porta principal. Pregou tábuas grossas sobre a pequena janela da cozinha, sacrificando a luz por um pouco mais de segurança. Cada som de fora, um galho caindo, o pio de uma ave, o fazia pular. Valente seguia cada movimento seu, uma extensão silenciosa e peluda da própria ansiedade de Sebastião. O cachorro se recusava a sair para fazer suas necessidades, choramingando na porta e recuando para o centro do cômodo. Quando o anoitecer começou a cair novamente, um novo e pesado pavor encheu a cabana. A primeira noite tinha sido um choque. Esta segunda noite era uma entrada consciente em um terror conhecido. Sebastião sentou-se em sua poltrona gasta, a espingarda atravessada no colo, os olhos fixos na janela pregada. Ele nem se deu ao trabalho de acender um lampião. A escuridão parecia mais segura, um manto para se esconder. E então ela apareceu. Não como um par de olhos brilhantes, mas como uma silhueta completa, saindo da linha da mata para a clareira iluminada pela lua. Movia-se com uma graça líquida que era ao mesmo tempo bela e apavorante. Um corpo longo e musculoso, uma cabeça maciça, uma pelagem de ouro polido coberta por um padrão de rosetas pretas. Era maior do que qualquer onça que ele já tinha visto em fotos. Um verdadeiro fantasma do rio. Ela não se apressou, não se esgueirou. Caminhou para o centro de seu quintal e parou, virando sua grande cabeça para olhar diretamente para a cabana. Valente, vendo a criatura por uma fresta no batente da porta, explodiu em uma sinfonia frenética e desesperada de latidos. Ele se jogou contra a porta tentando sair para enfrentar o desafio. Sebastião pegou uma frigideira de ferro do fogão a lenha e começou a batê-la contra a chaminé de pedra. O barulho, um grito desesperado e metálico na noite. "Some daqui! Vaza!" ele gritou, a voz falhando. A onça permaneceu totalmente indiferente. Observou a cabana, ouviu o barulho e então, com uma demonstração aterrorizante de poder casual, deitou-se na grama. Dobrou as patas sob o peito, o rabo dando uma chicotada lenta e preguiçosa. Ela não ia a lugar nenhum. Estava esperando, observando. Sua paciência era uma arma, uma ferramenta psicológica projetada para quebrá-lo. A mensagem era clara. Esta terra é minha. Você está aqui porque eu permito. E eu vou decidir quando isso acaba. O sangue de Sebastião gelou. O cerco havia entrado em uma nova e torturante fase. Esta era uma batalha de vontades, e ele sentia a sua começar a se esfacelar. O impasse se manteve por horas que pareceram uma vida inteira. A onça deitada no quintal, uma estátua dourada da desgraça iminente, enquanto lá dentro, Sebastião e Valente eram prisioneiros de uma tensão sufocante. A cada poucos minutos, Valente soltava uma rajada de latidos, seu corpo tremendo com uma mistura de raiva e medo. Sebastião sentava-se imóvel, a espingarda ficando mais pesada em seu colo, seus músculos gritando pela tensão de sua postura rígida. Em algum momento depois da meia-noite, a onça se levantou. Não se espreguiçou, nem bocejou. Ficou de pé com um propósito súbito e deliberado. O coração de Sebastião saltou para a garganta. É agora. Mas em vez de atacar a porta, a grande felina começou a circular a cabana. Movia-se com uma confiança silenciosa e fluida, um predador mapeando cada ângulo do cativeiro de sua presa. Sebastião corria de janela em janela, tentando mantê-la à vista, seus pés descalços deslizando silenciosamente no chão de madeira fria. Ele viu sua sombra passar pela janela pregada da cozinha. Depois, ouviu suas garras fazerem um som suave de arranhão contra a parede dos fundos. Estava testando cada centímetro, procurando por uma fraqueza. O fim veio com uma explosão de violência que foi mais rápida do que Sebastião poderia ter imaginado. Com um rugido gutural que pareceu abalar os próprios alicerces da cabana, a onça não atacou a porta ou as paredes.
Lançou seu corpo imenso diretamente na janela principal. O vidro velho estilhaçou-se para dentro em uma chuva de cacos brilhantes. A moldura de madeira se partiu e quebrou, incapaz de suportar os 90 quilos de fúria concentrada. Antes que Sebastião pudesse sequer levantar sua espingarda, o fantasma estava dentro de sua casa. A pequena cabana foi lançada no caos. Valente, com uma coragem que desafiava seu pequeno porte, não hesitou. Lançou-se sobre a onça, um kamikaze de pelo e dentes, mordendo as pernas e a garganta da gata gigante, uma tentativa desesperada de dar ao seu dono alguns segundos preciosos. Sebastião, tropeçando para trás, finalmente levantou a espingarda. Mas era impossível. Os dois animais eram um vórtex de movimento que se debatia e rolava. Um borrão de pelo, ouro e preto e ferrugem e barro. Ele não conseguiria um tiro limpo sem acertar Valente. O ar se encheu do som de rugidos profundos e guturais e de ganidos agudos de dor, o barulho de móveis virados, o raspar de garras na madeira. A onça era uma força da natureza. Com uma única patada do tamanho de uma mão humana, ela mandou Valente voando pelo cômodo, onde ele bateu na chaminé de pedra com um baque surdo e doentio. O cachorro caiu no chão choramingando, a perna dobrada em um ângulo antinatural. A onça voltou sua atenção para Sebastião. Seus lábios estavam repuxados em um rosnado, revelando caninos enormes e amarelados. Seus olhos amarelos queimavam com um fogo frio e predador. Ela flexionou seus poderosos músculos traseiros, preparando-se para um salto final e letal. Naquela fração de segundo, enquanto a morte o encarava, Sebastião viu um lampejo de movimento. Valente, arrastando seu corpo quebrado pelo chão, convocou sua última gota de força. Ele se lançou para a frente e cravou os dentes fundo na perna traseira da onça, segurando com o último resquício de lealdade de sua vida. A onça rugiu de dor e surpresa, virando-se para atacar o cãozinho preso à sua perna. Aquele único e abnegado ato de desafio foi a única abertura que Sebastião teria. Ele não mirou. Ele não pensou. Ele ergueu o cano da espingarda e atirou. O estouro foi ensurdecedor no espaço fechado. O coice o jogou para trás. A onça recuou violentamente quando o chumbo rasgou seu ombro e pescoço. Não foi um golpe fatal, mas foi doloroso, chocante. A grande gata tropeçou, seu rugido se transformando em uma tosse engasgada. Ela olhou para Sebastião, depois para o cachorro ainda preso à sua perna, e depois para a janela quebrada. A luta, a resistência inesperada, lhe custara demais. Com um último grunhido rosnado, ela se livrou de Valente, saltou com uma agilidade surpreendente de volta pela janela quebrada e desapareceu na noite. O silêncio desceu sobre a cabana, um silêncio mais profundo e terrível do que qualquer um que viera antes. Estava denso com o cheiro de pólvora, de almíscar animal e de sangue. O único som era a própria respiração ofegante de Sebastião. Cada inspiração, um espasmo doloroso e trêmulo. A adrenalina se esvaiu, deixando-o fraco e trêmulo, o corpo coberto por um suor frio. Sua casa estava destruída. A mesa estava virada, sua cadeira em pedaços, e cacos de vidro cobriam o chão como diamantes cruéis. Mas seus olhos estavam fixos na pequena forma imóvel perto da lareira. "Valente!" ele sussurrou, a voz um coachar quebrado. Ele se ajoelhou ao lado de seu amigo. O peito do cachorro subia e descia em respirações curtas e rápidas. Seus olhos estavam abertos, vidrados de dor, mas estavam focados em Sebastião. Sebastião colocou suavemente a mão na cabeça de Valente, acariciando o pelo emaranhado. "Você conseguiu, garoto!" Sebastião engasgou, as lágrimas finalmente se libertando e escorrendo por suas bochechas curtidas. "Você me salvou! Você me salvou! Seu vira-lata teimoso." Valente conseguiu um leve abano de rabo contra as tábuas do assoalho, uma mensagem final e fugaz. Ele soltou um suspiro suave, uma liberação gentil de fôlego, e então
Seus olhos perderam o foco. O ritmo lento e constante de sua respiração simplesmente parou. O sol que nasceu naquela manhã foi uma testemunha impiedosa, iluminou a destruição dentro da cabana e o vazio profundo que agora a preenchia. Sebastião sentou-se em sua varanda, a espingarda apoiada no parapeito, o olhar perdido na linha da mata. Ele não tinha dormido. Passara as horas restantes da escuridão, sentado ao lado do corpo de Valente, uma vigília silenciosa e de cortar o coração. Ele encontrou a trilha de sangue facilmente, grandes manchas escuras levando de sua janela de volta para a mata densa. A onça estava ferida, talvez mortalmente. Ela não voltaria. Ele havia vencido a batalha por sua casa, mas a vitória tinha gosto de cinzas em sua boca. Ele sobrevivera, mas a um custo que parecia insuportável. Mais tarde naquele dia, com os músculos doloridos e um coração mais pesado ainda, ele carregou o pequeno corpo de Valente enrolado em um cobertor até a margem do rio. Ele o enterrou sob a sombra de um grande ipê, o lugar onde Valente adorava deitar nas tardes quentes de verão, observando a água passar. Ele não usou uma pá. Cavou com as próprias mãos nodosas, precisando sentir a terra, conectar-se com a finalidade crua do ato. Ele não fez uma cruz. Colocou uma única pedra de rio, lisa e branca, sobre o monte de terra fresca. Um memorial silencioso e estoico para um amigo silencioso e estoico. Ele ficou ali por um longo tempo, observando o rio, seu único companheiro restante. A mata do outro lado da água era tão bonita, tão verde, tão viva, quanto fora 2 dias antes. Mas para Sebastião, ela havia mudado para sempre. Não era mais apenas um lugar de paz e solidão. Era um lugar de poder, de leis brutais e implacáveis. Ele havia enfrentado o fantasma do rio, o verdadeiro coração da natureza selvagem, e fora lembrado de seu próprio lugar frágil dentro dela. Não existem vilões na natureza, pensou ele, apenas a fome, a vida e a luta terrível e bela por mais um dia. Sua sobrevivência fora comprada com uma moeda de amor e lealdade que ele nunca poderia pagar. E ele sabia, enquanto se virava para caminhar de volta para sua agora silenciosa e vazia cabana, que carregaria o peso dessa dívida pelo resto de seus dias.